Fala, galera! Ao vivo começamos mais uma transmissão aqui da EA Sports. Esperamos um grande jogo de futebol. Tô contigo de novo, narrando o jogo, Gustavo Villani, com os comentários do meu amigo Caio Ribeiro. Caioba, chegou a hora, daqui a pouco a bola rola. É FIFA, e no FIFA a gente sempre quer ver bom futebol, Guga. Que os times correspondam em campo. Messi. Messi. Messi, é agora. Houve um desvio antes de passar a linha de fundo. É escanteio. Bola sobrou ali, ficou fácil. Mbappé. Corta a defesa, para o ataque. Al-Raidos com ela. Bola com o Al-Raidos. Pulisic. Camada. Bola de pé em pé, com paciência, trocando passes. Defendeu, consegue desviar sobre o travessão, escanteio. Saiu e assim é escanteio. Passe vai para fora na tentativa do cabeceio, Caio. E acabou saindo por detalhe, Villani. Belo cabeceio. Caio ia bem nessa aí. Bellingham. Messi. Eusébio. Messi, gênio, sai da marcação. Foi falta, o árbitro dá vantagem, segue com Messi. Dessa vez é a falta marcada, nada de vantagem. Arrepia, tira dali. Bateu, vai fazer. Defendeu Pickford. Impressionante o que ele fez, Villani. Haja elasticidade. Afasta, tira dali. Rio Ferdinand. E sobra campo para ele jogar. Gol! A emoção maior do futebol. Placar aberto. Gol! 1-0. Vai recomeçar o jogo. Raidos, tava de olho, deu bote, interceptou bem o passe. Vamos ter mais 4 minutos. Mbappé avança. Que chance, Mbappé! Gol! Para abrir vantagem, são dois gols na frente. Tem aquela máxima de que esse é o placar mais perigoso do futebol, Villani. Eu discordo. 2-0 é vitória encaminhada. Daí, o apito final do primeiro tempo. Vamos. O Crystal Palace toca na bola. Começa a etapa complementar. Schweinsteiger. Mbappé. Tira a bola, desarma. Pulisic. Pulisic. Desarma, mata o ataque. Chega roubando a bola, Schweinsteiger. Bola recuperada. Schweinsteiger divide, rouba. Vem, bola pro gol. Bekene. E olha o gol. Gol! Para diminuir, o empate já está logo ali. Foi uma conclusão precisa e a uma distância que não deu nenhuma chance para o goleiro. Ele soube achar bem o espaço ali no meio da marcação para finalizar para a rede. Mostrou excelente visão de jogo. De olho no placar, 2-1. No
mano a mano para fazer. Agora no placar. O que é o futebol? Um detalhezinho. Um pouquinho mais pra cima, ela teria explodido no travessão, Caio. Que golaço, Vilani. E ele mostrou que tá com a pontaria em dia. Bola rolando. 3-1 no placar. Messi. Bellingham. Mbappé. Passou de passagem, Caio. Linda jogada individual. Divide, tira a bola. O passe vem por cima. Defendeu. Para evitar o segundo gol, Caioba. Que não. E não deve ter sido o último capítulo dessa história. Tá bonito esse duelo. Corta a zaga, mata o ataque. Pulisic. Falta marcada. Bellingham. Mané. Zidane. Arrisca que dá. Esperto, ligeiro no lance, gol de oportunismo puro mesmo, marcado, ele coloca no fundo do gol. Foi bem demais, Vilani, achou momentos. Arbitragem na ponta, o centro do campo e encerra. O time perdeu fora de casa. Foi uma derrota pesada, Vilani, a equipe...